Chá de guaco combate bronquite, asma e tosse com ação expectorante. O guaco é uma erva originária do sul do Brasil. A planta era muito usada pelos índios para tratar picadas de cobra, mas ficou famosa mesmo pelos efeitos contra problemas respiratórios, cada vez mais confirmados pela ciência. As espécies de guaco, Micania glomerata e Micania laevigata, têm uso científico comprovado como expectorante nas preparações infusão, tintura e xarope. As espécies Micania glomerata, Micania cordifolia, Micania laevigata e Micania guaco fazem parte da Relação Nacional de Plantas Medicinais de Interesse ao SUS. Propriedades medicinais do chá de guaco: broncodilatador, antisséptico, expectorante, antiasmático, febrífugo, sudorífico, antirreumático, cicatrizante, diurético, emoliente. O chá de guaco possui muitos benefícios. Indicado para aliviar sintomas de bronquite, asma e tosse, as folhas de guaco têm ação paliativa nos casos agudos de doenças respiratórias. Elas diminuem o processo inflamatório e têm ação antimicrobiana. Além disso, os compostos da planta, entre eles a cumarina, relaxam a musculatura do aparelho respiratório e dilatam os canais por onde passa o ar. O guaco compreende várias espécies semelhantes que são usadas praticamente para os mesmos fins medicinais. O chá de guaco combate o inchaço. O guaco é uma erva que também é dotada de propriedades sudoríficas. Isso significa que o seu chá pode estimular, provocar ou induzir a transpiração. Isso colabora com a eliminação do excesso de líquido do corpo, que também fica retido, trazendo o indesejável inchaço. Para que serve o chá de guaco? O chá de guaco é bom para ser usado nas afecções do aparelho respiratório, bronquite crônica, asma e tosses, nas dores de origem reumática, febre, dermatites, ferimentos, afecções da orofaringe. Os constituintes do guaco relaxam a musculatura lisa das vias aéreas e estimulam a secreção do muco, facilitando a expulsão do catarro pela tosse. Portanto, promove uma ação broncodilatadora, expectorante e antiasmática. Nos estados de febre, promove aumento da sudorese e aumenta a diurese. Possui ação febrífuga e diurética. Forma uma película ou uma espécie de filme protetor quando aplicado sobre a pele. Exerce efeito emoliente, depurativo e cicatrizante. É usada também como cicatrizante de úlceras, feridas e para tratar varizes, além de funcionar como emoliente em eczemas e coceiras. Como fazer o chá de guaco? Uso interno. Infusão. Usar 6 colheres de sopa de folhas verdes ou 3 colheres de sopa de folhas secas para 1 litro de água fervente. Adultos devem tomar 1 xícara. Crianças até 5 anos devem tomar 1/3 de xícara e as que tenham entre 5 e 12 anos tomar meia xícara 3 a 4 vezes ao dia. Uso interno. Infusão. Para acalmar o peito, despeje 1 xícara de chá de água fervente sobre 1 colher de sopa de folhas picadas. Abafe por 10 minutos e coe. Tome 2 vezes por dia. Uso externo. Tintura. A tintura pode ser feita deixando-se em infusão 100 gramas das folhas trituradas de guaco em 300 ml álcool a 70 graus para ser usada externamente. Depois de filtrada, aplicar em fricções ou compressas nas partes afetadas por traumatismos, nevralgias, prurido, coceira e dores reumáticas. Uso interno. Xarope. O xarope deve ser preparado em banho-maria, usando-se as folhas secas ou frescas picadas, que são colocadas em calda preparada com 1 copo de água, cerca de 200 ml, e 4 copos de açúcar mascavo ou 2 copos de açúcar cristal. Após a fervura da calda, acrescentam-se 2 colheres de sopa de folhas secas ou 4 colheres de sopa de folhas verdes picadas. Deixe aquecer por 3 a 5 minutos, cuidando para que a temperatura não ultrapasse os 80 graus, pois não pode ferver.
Deixe esfriar, coar e colocar em frasco de vidro esterilizado e bem tampado. Guarde na geladeira pelo prazo máximo de 15 dias. Para adultos, recomenda-se uma de sopa, tomar de 3 a 4 vezes ao dia. Para crianças menores de 5 anos, usar 1/3 da dose do adulto. Para menores entre 5 a 12 anos, usa-se a metade da dose do adulto, também 3 a 4 vezes ao dia. Efeitos colaterais e contraindicação. Os efeitos colaterais do guaco incluem hemorragias, aumento dos batimentos cardíacos, vômitos e diarreia quando é administrado em doses elevadas. O guaco contém cumarina, que pode apresentar um agravamento nos quadros de falta de ar e tosse em pessoas com alergia à cumarina. Não deve ser utilizado por mulheres com menstruação abundante porque aumenta o fluxo. Não é indicado para grávidas, crianças menores de 1 ano, pessoas com distúrbios de coagulação ou doenças crônicas do fígado. Não utilizar em caso de tratamento com anti-inflamatórios não esteroides. Sempre consultar seu nutricionista ou médico de confiança antes de consumir qualquer erva medicinal. As informações contidas neste canal são de caráter informativo, portanto não devem ser utilizadas para autodiagnóstico ou automedicação. Consulte sempre um profissional. Espero que todos gostem desse vídeo. Se gostarem, dê um like e se você achar o vídeo útil, inscreva-se no nosso canal. Até a próxima e obrigado!